haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh. I just don't. So selfish, I made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I'd take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know. Always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can tell what you mean to me. Olá, minhas virtuosas, a paz do Senhor Jesus Cristo a todas. Gratidão por mais um dia, por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida. Sexta-feira por aqui, uma sexta-feira chuvosa. É, a hora que mostrei pra vocês nem tava tanta chuva, né? Mas choveu bastante mesmo, gente. Deu uns trovão, gente. Sério, eu pensei assim, nossa, derrubaram alguma coisa lá em cima do prédio. Porque, assim, o barulho do trovão foi muito grande. Mas era só trovão mesmo, muita água. Gente, ainda vou me acostumar com a minha franja. Olha só, estou de visual novo. Kelzinha fez franjinha em mim. E aí eu tô assim com elas, porque eu tô com o cabelo preso, né? Mas aí ela é aquelas que dá pra usar também no meio, sabe? Mas é que a questão, gente, é que o meu cabelo, eu tenho um redemoinho bem aqui. Então ele automaticamente vem pra esse lado, sabe? Mas ela dá pra, tipo assim, usar assim, ó. Mais ou menos. Aí eu coloquei ela assim. E meu cabelo já tá começando a ficar oleoso. Olha aqui, um pouquinho aqui em cima. Mas eu vou lavar amanhã, dá pra esperar até amanhã, que aqui embaixo tá bom. Mas aqui em cima já tá começando a ficar oleoso. Aí amanhã eu lavo. E tô fazendo um estrogonofe pra gente almoçar. Na casa foi, mantive ali a minha rotina de limpeza da semana, da sexta-feira. Eu vou colocar aqui um pouquinho. Acordei com o iogurte pronto, né? Eu deixei ontem de noite fazendo meu iogurte na minha iogurteira, gente. Eu vou comer um pouquinho de iogurte, porque eu tô com fome, não tomei café. Vou comer só um pouquinho, vou colocar um pouquinho de proteína dentro, pra dar uma segurada na minha fome até o almoço ficar pronto. E o marido chegar também. E a gente almoçar todo mundo junto, né? Isso, gente. Na casa, aquilo que eu falei pra você. Só mantivemos mesmo a minha rotina ali da limpeza na sexta-feira. Só um pouquinho de proteína. Só pra segurar a minha fome. Tá roncando meu estômago. Não comi o ovo de manhã? Não comi o ovo de manhã, gente. Aí eu... A fome me pega. Se eu como os meus ovinhos, nossa, eu vou longe.
Mas aí eu não comi meus ovinhos, daí a fome me pega. Eu misturo assim um pouquinho de proteína, de whey protein, aí já segura minha fome. Aí já tô aqui, coloquei o arroz, o franguinho a cozinhar, depois ele já frita e eu já tô com tudo separadinho aqui, ó. Ó, o molho de tomate, mostarda, ketchup, requeijão e creme de leite. Aí vou fazer isto, aí já vou colocar um brócolis ali também. Já vou colocar o brócolis, vai ser esse o nosso almoço, gente. Um estrogonofezinho bem simples, arroz, brócolis, eu acredito que vai ser isso, que eu não vou inventar mais nada não. E bora lá pra mais um dia, né, gente? Vou gravando pra vocês esse dia. Não tem nada assim muito planejado, sabe? Mas o dia vai ocorrendo, né, gente? Quando vê, acontece alguma coisa e eu vou registrando aqui pra vocês, tá bom? Se inscreve no canal Minha Virtuosa, se esse é o seu primeiro contato com o canal, eu te convido a se inscrever no canal, ativar o seu sininho de notificação, me seguir no Instagram, que é esse que tá passando pra vocês aqui. E se vocês conseguirem, gente, deixar o meu joinha, um coraçãozinho, um bom dia, boa tarde, boa noite pra mim aqui embaixo, ajuda bastante o canal a ser divulgado, né, pra outras virtuosas. Gente, ó, meu franguinho já começou a fritar, ó. Tá bem temperado. Eu vou colocar... Só vou colocar o molho pra ele parar de fritar, né? Vou colocar um pouquinho de molho de tomate. Vou colocar mostarda. Muito gostosa essa mostarda. Vou colocar ketchup. Muito, muito delicioso esse ketchup aqui também. Vou colocar requeijão. Aí vou colocar creme de leite. Vou mexer assim, gente, pra pegar bem o fundinho aqui, sabe? Da panela. Ó. E de sal ele já tá ótimo. Eu nem preciso retemperar, não. Tá ótimo de sal. Bem simplesinho, gente, mas fica bem gostoso. Tá ótimo, ó. Bonitinho. E agora o tempo, só esperar o brócolis ficar pronto e a gente já almoça. Ó, gente, hoje a mesinha posta, mas com as panelinhas. Nem tiramos daqui, gente. Ó, tô esperando só o marido chegar. Brócolis. Puta, Manuzita. Arroz. Eu tô com a Manu no colo, gente. Por isso que tô assim. Eita, que ela pegou agora o telefone. É o nosso estrogonofe. E adivinhem o que eu me esqueci de comprar nas compras do mês que eu fui ver que eu não tinha comprado quando eu fui fazer estrogonofe? O que será? Sim, batata palha, gente. Me esqueci completamente de comprar a batata palha. E aí eu fui fazer o estrogonofe. E aí vi que a gente não tinha batata palha. Né, meu amor? Né, meu... Você já tá alimentada? A alemãzinha, gente, agora ela segura tudo, ela pega em tudo, ó. Hã? O que você quer pegar ali? Hã? Olha só, tô toda bela, titias. Pensa, pensa. Ai, que mão mais gostosa essa. Ai, gente, essa fase oral. Olha aqui. Até parece que a mãe não dá mamar. Até parece que a mãe não dá mamar pra ela. Ei, meu amor. E aí, mozinho? Cotosinha. Gente, agora já é no período da tarde. De tardinha já. Nossa, como passa rápido, né? E olha só. Pera aí, que a casa tá muito barulhenta. Pronto, gente, dei uma acalmada na casa. Então, o volume tava muito alto. E aí, gente, tô preparando as coisas, que daqui a pouco eu entre live com o grupo da mentoria, né? E aí, quem é virtuosa aqui do canal, quem é, enfim, né? Lá na mentoria também sabe que a gente tem que ter uns minutinhos pra gente, gente. É necessário pra nossa cabeça, pra nossa saúde mental, a gente ter o que eu apelidei de momento mimo, né? Então a gente tira os momentos mimos pra gente. Algumas vezes a gente se permite comer alguma coisinha, outras vezes a gente come aquilo que tá dentro da nossa dieta, né? Hoje eu vou me permitir, tá? Vou tomar um cafezinho, então acabei de passar um café. Manuzinha tá agitada, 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 agitada hoje. Ela não tá parando, sabe? Tá mienta? Sabe quando o bebê tá miento? Fica, parece os gatinhos miando. Ela tá assim, gente. E aí, eu vou comer com desse aqui, ó. E já, botei meu celular a carregar. E aí, já, entro na mentoria, gente. Em live, né? Ó, vocês já comeram esse aqui, gente? Que é o pão de mel. Esse aqui da Balduco, gente, eu super indico.
é bom. O bichinho é bom. Vou mostrar pra vocês que nunca viram como ele é. Ele é bem gostoso, gente. Ó. Ele vem individualzinho. Logo que a gente abre, tem um cheiro, bastante cheiro de canela. Então quem não gosta de canela, não dá. Porque ele tem bastante cheiro de canela. Nossa, um cheiro bem forte de canela. E ele é assim, gente. E com um cafezinho, ó. Senta e ali aproveita do seu momento mimo, gente. Mexendo no celular, lendo um pedacinho de livro. Sei lá, relaxando. 15 minutinhos, depois a gente segue a vida. Meninas, já estão no mix. Foram as duas pro mix. É um culto jovem, assim, né? E aí, não é aqui na nossa igreja. Eu sou Levi. É da Assembleia de Deus. Só que tem vários campos, né, gente? Várias igrejas. Então, elas estão uma que eu acho que elas nunca foram. Foram lá hoje na sexta-feira, né? Sexta-feira à noite. Já fiz a minha live com a minha turma da mentoria da Mulher Virtuosa. A live sobre hoje era a Mulher de Provérbios 31, a Mulher Virtuosa. E eu desvendo a Mulher Virtuosa com vocês. Então, com quem está na mentoria, né? 1h30 de live e nós falando sobre a Mulher Virtuosa. E o quanto a gente aprende com essa mulher, gente. Nunca leram Provérbios 31? Leiam. Provérbios fica no Velho Testamento. Gente, e é sempre uma live que rende muito, assim. Porque, meu Deus, como eu aprendo com aquela mulher. Sério, gente. A gente toma uma chinelada? A gente toma uma chinelada. Mas as chineladas, aquelas que cura, a chinelada, aquela que sabe, que disciplina. Muito bom. Fiquei 1h30 ali com as minhas virtuosas, conversando, desvendando, trazendo para nossa realidade, né? Porque daí eu vou passo a passo ali e trago para nossa realidade como que nós podemos aplicar aquilo que a mulher virtuosa aplica ali, como que a gente pode trazer para nossa vida. E é muita bênção, gente. É da mulher virtuosa que eu tiro. Não, vamos comer o pão da preguiça. Eu vou voltar com essa frase pra cá. Né? Faz tempo que eu não falo aqui na Carol. Nada de beliscar o pão da preguiça. É de lá, porque ali diz a mulher virtuosa não belisca, né? Não come do pão da preguiça. E eu sempre digo que há uma diferença entre o cansaço e a preguiça. Eles ficam ali, sabe, gente, junto. Então, às vezes a gente acha que é cansaço e é preguiça mesmo, né? Então, às vezes a gente deixa de fazer as coisas, deixa de executar as coisas, porque a gente tá com preguiça de fazer. Né? Então, a Mulher Virtuosa nos ensina isso, né? A não comer do pão da preguiça. Muito bom mesmo, gente. Aí, o Levisoco tá aqui, ó. O papai deu banho nele, né, filha? Uhum. Manuela tá aqui, por isso que eu não posso abaixar muito aqui, ó. Olha ali. Tá aqui mamando, porque daí eu saí de lá, ela tava louca por um mamazinho, né? E aí, coloquei ali na air fry aquelas tirinhas de frango. Sabe aquelas tirinhas de frango, gente, que eu comprei nas compras de mês? Coloquei ali pra gente fazer um lanchinho. Não vou pedir lanche nem nada esse final de semana, gente, porque a gente já pediu lanche final de semana passado. E aí nós saímos pra comer fora nessa semana. Pode quê? No shopping. Shopping. Aí nós saímos pra comer no shopping. Então, assim. Ainda pode. Fora que é gasto, claro, e o gasto conta, mas não é. É porque a gente já comeu hambúrguer semana passada, lanche, né? Aí saímos pra comer. Então amanhã eu tenho tudo pra fazer lanche aqui em casa. Então eu acho que amanhã à noite a gente faz um lanche, mas aí a gente faz aqui em casa mesmo com as coisinhas que a gente tem. A gente faz hambúrguer em casa, isso amanhã. Aí eu disse, ah, não, tinha aquelas tirinhas de frango ali, sabe? Aí eu disse, não, vou fazer as tirinhas de frango. Aí come com os molinhos ali, ketchup, mostarda, né, maionese. E a gente se vira aqui. Ontem eu não tava gravando, eu não gravei pra vocês, gente. Eu tava gravando durante o dia, mas eu não gravei pra vocês. Mas quando eu encerrei o vídeo com vocês, o meu sogro veio aqui nos visitar. Daí ele trouxe chocolate aí. Desde ontem tá todo mundo beliscando chocolate, porque trouxe bastante chocolate. Vovô, tem só chocolate? O vovô Silvio trouxe os bombom, né? Vovô Silvio. E aí eu tenho dois sogros, né, gente? Tenho um Silvio, o que me assiste também. Um beijo, sogrinho. E eu mostrei ele lá no Instagram pra vocês, gente. Por isso que é bom vocês me seguirem. Eu mostrei ele lá no Instagram. E ele é pai do Ricardo, né? É aqui, pai. E o que vocês veem aqui também no canal é o Ivan, é o esposo da minha sogra. Então eu sou abençoada com dois sogros.
E aí teve aqui, aí trouxe um tanto de chocolate. A gente tava desde ontem beliscando chocolate. Ai, gente, então é uma besteirinha aqui, uma besteirinha ali, né? Então por isso que a gente não vai pedir lanche hoje, não. Não, não bota lápis na boca, que é muito perigoso, filho. Por que, Dô? E aí agora eu tô aqui. E aí já tá dando cheirinho. As tirinhas de frango. Isso. Tá cheirando já pela casa, gente. Aí o marido passou um cafezinho. Aí hoje à noite eu acho que vai ser isso, gente. Vou assistir alguma coisa, esperar as meninas chegar em casa pra gente assistir alguma coisa. Não preciso dormir cedo, porque não tem que acordar cedo amanhã, né? É sábado. Eu acordo, faço devocional com as minhas virtuosas, tudo. Mas se eu tiver vontade, eu posso voltar a dormir um pouquinho. Não tem compromisso de escola. Uma bênção, né, gente? E seguimos aqui. Acabei de dar banho na dona Manuela agora, gente. O marido foi buscar as meninas, mas já deve estar voltando. Aí acabei fazendo mais aqui, ó. Aqueles que eu disse pra vocês, né? Das tirinhas de frango tão gostosa. Eu mostrei pra vocês na compra de mercado, gente. Muito gostosa. E outra coisa que eu amei foi essa linha aqui, ó. Que é uma série premium, ó, da Oderich, vocês estão vendo? É uma série premium. Então tem a maionese caseira, eu comprei o kit, né? O ketchup e a mostarda. Deixei aqui pras meninas comerem junto, que a gente coloca assim um pouquinho no cantinho do prato e vai molhando. A mamãe vai te pegar. Eu botei ela aqui com isso aqui entretendo ela enquanto eu tirava a banheira, jogava água fora da banheira. E a gente coloca no cantinho do prato, gente. E aí, vou pegar ela aqui, gente, peraí. Ei, minha paixão, vem. Pronto, vou amanhã desse. Ó, titias, eu tô de banho tomado, titias, tô cheirosa que sou eu. E coloca no cantinho do prato, gente, a maionese, já com ketchup e com a mussarda. E aí a gente vai molhando aquelas tirinhas, igual um palitinho que vai molhando assim, vai comendo, ficou tão gostoso. Aí o marido tinha passado um café, foi essa minha janta. Ai, gente, tá num cheiro, gente, num cheiro. Aí agora falta quem tomar banho, gente? Adivinha quem falta tomar banho? Esse tipo, seu Joe. Falta ele. Hey, I've been dreaming about you. Every night I see clear as day. It's just something about the way you make me feel. Cause I can't concentrate anytime you're beside. What you do to me, I can barely breathe. Hey, I've been thinking about you and all the words that I'm gonna say. The next time that I see your pretty face, cause I can't concentrate anytime you're beside. See you in front of me.
You always said we were the good ones. Like já temos um sábado por aqui. E aí já estamos vivendo esse sábado, né? Gente, eu tô com isso aqui, lavei o cabelo e até agora não tirei a toalhinha. Porque já ia fazer a comida, já fica assim, né? Aí depois eu tiro a toalhinha, seco o cabelo e mostro pra vocês o que eu usei hoje no cabelo. Eu usei pela primeira vez o shampoo que eu comprei da Ibera Paris, gente, que eu mostrei num desses últimos vlogs. Nossa, e ele limpa muito bem. A cor dele é linda, é um rosa, assim, perolado. E aí eu mostro pra vocês o que eu fiz, tá? Uma hidratação assim pra vocês terem uma hidratação boa em casa e uma hidratação de salão, só que em casa. Depois eu mostro pra vocês tudo que eu usei. Aí eu vou fazer agora aquela minha famosa torta, né? Se vocês colocarem aqui no YouTube, digitarem assim, Vanessa Vlog, Vanessa Virtuosa do Lar, ou Vanessa Vlog, como era antes, torta de frango, vai ter uns tantos de vídeos em que eu ensino a fazer a torta de frango pra vocês. E aí eu já tô aqui, ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Já tô aqui com o nosso franguinho desfiadinho. Vocês viram como eu corto, né? Cubinhos pro desfiado ficar bonitinho, gente. Não ficar aquele desfiadão até indigesto da gente comer. Então, ó, tá aqui. E aí, bem temperado. Coloquei molho de tomate depois. Coloquei requeijão. Coloquei creme de leite. Então, tá assim, bem temperadinho, bem gostoso mesmo. Tô esperando meu chimarrão, só que até agora não veio. Até agora meu chimarrão não veio. Ó, agora veio, gente. Ó, vou mostrar pra vocês o que vai na torta. Anotei assim, ó, pra vocês, de forma bem correndo, mas que eu queria que vocês conseguissem de repente anotar aí, né? Então é uma torta de frango, gente, ó, é uma torta de milho que eu faço com recheio de frango e ela é perfeita, tá? Ó, pra uma torta pequena é esse aqui o ingrediente. Eu vou dobrar tudo, menos, é claro, gente, quando eu digo dobrar tudo, menos, é claro, é o fermento. O fermento a gente não precisa dobrar. Mas, por exemplo, aqui, ó, vai uma lata de milho escorrido, tá aqui. Vai meia lata de óleo, tá ali o óleo, né? Eu uso a lata como medida daí. Uma lata de leite, mais uma colher de sopa de vinagre. Aí você coloca o leite dentro da lata, né? Coloca a colher de sopa de vinagre. E isso vai colocando tudo dentro do liquidificador. Meia xícara ou uma medida de 125 ml de farinha de trigo ou um mix de farinha sem glúten, tá aqui. E eu vou usar a farinha de grão de bico, ó, mais 125 ml, né, ou meia xícara. Claro que a xícara aqui teria que ter 250 ml de farinha de grão de bico, porque eu acho que fica uma delícia. Mas pode ser substituído aqui por aveia, tá? Ou você pode colocar as 250 ml, né? Uma xícara de 250 ml cheia de uma única farinha. Pode ser a sua farinha de trigo, tá? Sal a gosto, uma tampinha de fermento químico. O fermento a gente sempre bate depois, como a gente bate bolo, tá? No liquidificador. O forno é mais ou menos 40 minutos e o recheio que eu dou de indicação é frango. Mas tem vídeos aqui, só vocês digitarem, vai ter. E eu vou colocar essa receitinha pra uma torta pequena, tá? Esse aqui, aqui embaixo. Como a gente é uma família, uma big família, né? Uma família grande, uma mega família, que nem diz o marido. Então a gente vai, eu vou dobrar a receita. E sempre que eu dobro a receita dessa torta, eita, que vocês estão caminhando. O povo daqui de casa disse que eu devia de dobrar mais uma vez, que a torta verdadeiramente é muito gostosa, gente. E aí eu já vou ir colocando tudo aqui pra gente fazendo e vou tomando um chima. Que ninguém é obrigada, né, gente? Temperatura tá bem boa aqui no sul hoje. Tem sol. Não sei se vai chover, eu não vi previsão de chuva. Mas tá uma temperatura muito gostosa. E essas receitas assim práticas é ótimo, né? A gente tem uma mosquinha, gente. Nossa, tipo assim, sabe aquelas mosquinhas insistentes? Tem uma mosquinha insistente por aqui. E aí é colocar no forno, gente, e esperar ficar pronto. Esqueci do leite. Esqueci de pegar o leite ali, mas eu já vou ali pegar agora o leite. E aí é só forno. Tem virtuosas que recheia com atum. É que daí aqui em casa não é todo mundo que gosta, então o frango eu tenho a certeza que todo mundo come. Mas o restante, gente, eu já não tenho a certeza, né? Não é todo mundo que come. Então a gente faz aquilo que todo mundo gosta, né? Frango é unânime aqui em casa. Frango todo mundo gosta. Ó, aí eu coloco assim mesmo, dentro do próprio leite, ó. Como eu disse aqui, eu tô dobrando a receita, né? Mas aí eu coloco aqui dentro mesmo do leite.
E a gente coloca tudo isso aqui pra bater. E no finalzinho bate ali o... No finalzinho bate ali o fermento, né, gente? E dá tudo certo. É bem, bem prático. Gente, e acho que... Não sei se não vai ser a última torta que eu vou bater aqui. Olha a fumacinha aqui. Amor, olha. Ah, não sei se não foi problema. Olha ali. Ai, tá saindo a fumaça. Ai, eu consegui bater. Ai, eu acho que foi a última vez que eu tô fazendo a torta. Acho que queimou, gente, de vez. Wanna be free of this heart. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here. More than I would like to admit. Let's forget about tomorrow. Yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine. Think about you every time I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie. You're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop, yeah, yeah. You never lose an argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay, it's just a phase. And everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop, yeah, yeah. I always knew that this would happen, yeah. You would find a new distraction. I need you more, need you here. More than I would like to admit. Can't we let go of tomorrow? Yeah. You never break, you never lie. You're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop, yeah, yeah. You never lose an argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay, it's just a phase. And everything is going just great. I think about you a lot. Gente, eu preciso registrar pra vocês isso aqui, ó. O jeito que as meninas estão batendo maionese, que é o que tem aí dentro do liquidificador? Gente, para, Yasmin. Ai, a Yasmin, mãe. Ó, gente, ó, é uma aqui em cima, a outra aqui, elas estão batendo maionese caseira que elas querem fazer. Para! Elas querem fazer hambúrguer, né? Aí vai. Tem, o que tem dentro do liquidificador? A Yasmin é tão engraçadinha, gente. Para! Tão engraçadinha, gente. Vai, Yasmin, que é ozinha. Tem um copo desse de leite. Tem 200 ml esse copo. Um copo desse de leite. Eu botei uma xiringada já de vinagre, mas aí tá aqui. Tá, um pouquinho de vinagre, né? Aí, o óleo aí... Dessa, bem pouquinho assim, ó. Sale? Tá. E aí o óleo tá bem gelado. E vai colocando o óleo até da ponta, é isso? Mas é fio. Em fiozinho. Assim, ó. Isso. Ô, gente, e... Não precisa ligar, só pra mostrar ali. Ó, é um fiozinho de, ó. E a gente não coloca temperinho verde, essas coisas, porque, né, ninguém gosta. É, daí, é chato. Então diz. Pronto. Liga ali. E é desse jeito aqui, ó. Liga ali. Desse jeito aqui, ó. Tem, ó, um prato ali. Manujinha tá aqui, ó, gente, só de olho. Olha a Manuela, tu já sabe quando tá sendo gravada, Manuela. E olha aqui, gente, a Nanu só cuidando das manas fazendo lá os hambúrguer. Ela fica aqui só de olho. Hein, Nanu? Nanu, gente, é o Levi que chama ela assim. Tá ficando o apelido, Nanu. Eu tô fazendo da Manuzinha. Hambúrguer. Tá fazendo hambúrguer? A mãe vai mostrar tu fazendo hambúrguer.
Não, bonitinho. Ó, aqui. Tá fazendo hambúrguer ali? Olha aqui, ó. Que lindo. Ele que tá fazendo hambúrguer ali, ó. Agora à noite tô só de boa, gente. Só de boas na lagoa, ó. O cabelo tá seco. Olha só, gente. Bem alinhadinho. Com brilho. Estávamos eu e o marido aqui tomando chimas. Assistindo uma TVzinha, assisti Grey's Anatomy à tarde. Os meninos saíram pra andar de bicicleta, saíram pra jogar. Eu fiquei no Grey's Anatomy só descansando. E aí depois a gente tava assistindo, só curtindo, assistindo agora. E as meninas lá, agora as meninas que estão no trabalho. O cheirinho tá tão bom do hambúrguer. Aí o hambúrguer é aquele que eu comprei nas compras do mês mesmo. Não é o hambúrguer caseiro, nem aquele que eu comprei nas compras do mês. Ah, agora do filme, agora eu vi o ator, que é um ator bem engraçado. Olha ali, amor. Uhum. Ali, ó. E agora é esperar o nosso hambúrguer ficar pronto, né? Vou mostrar pra vocês o que eu usei, gente, pra hidratar o cabelo. Aproveitar que a Manuzinha tá aqui quietinha. Vou mostrar pra vocês aqui no banheiro. Eu lavei meu cabelo com shampoo, né? Que eu mostrei pra vocês que eu comprei. Ó, acho que aqui na luz dá pra ver vocês melhor. Ó, bem alinhadinho, gente, olha só. Sim, né? E de visual novo, né, gente? Ó, agora com a franja. É porque ela pode se esconder assim, tá vendo? A franja é mais pra quando o cabelo estiver preso, aí ela aparece bem, ó. E aí não dá pra usar assim? Tem que ser assim, ó. Mas é mais quando estiver preso mesmo que vai aparecer, né? Mas, ó, bem alinhadinho, tá vendo? Vou dar a dica pra vocês. A dica de milhões. Ou quando é que eu deixei o shampoo, gente? Deixei aqui. Ó. Usei esse shampoo aqui, da Ibeira. Ele é rosinha, gente, a coisa mais lindinha. É um rosinha perolado, bem lindinho. Então, eu lavei o cabelo com ele. Meu cabelo tava bem oleoso, aí eu lavei duas vezes com ele. Lavei, retirei o produto, aí coloquei de novo, que tava bem oleoso. Tá vendo aqui, gente? Ó, ele é um shampoo multifunção, né? Ele é de uso diário. Ele faz parte, ó, pra você poder usar junto com o cronograma capilar. Ele tem uma limpeza avançada, hidratação, nutrição e reconstrução, tá? Então, ele serve pra esse aqui, que é o meu cronograma capilar, ó. Da Fashion Gold, tá, gente? Ó, ótimo pra quem quer iniciar, cuidar do cabelo, gente, porque vem bem certinho um cronograma. O que é um cronograma capilar, Van? É o seu cuidado. O cuidado, a rotina de cuidado que você tem com o cabelo. Eu usei, porque eu fechei o cronograma, né? Aí eu iniciei de novo. Aí eu usei com esse aqui, ó. Reconstrução capilar. Essa aqui da medula, né? Ele é uma bisnaguinha, ó. Tá vendo? Aí eu usei embaixo do chuveiro mesmo, gente. Eu coloquei assim na minha mão a quantidade que eu fosse usar pro meu cabelo. Coloquei até demais. Aí que eu fosse usar assim pro meu cabelo, né? E coloquei a mesma quantidade na mão mesmo, da Progressiva Fashion Gold. Essa aqui, que é um selante, ó. Progressiva Fashion Gold, tá vendo? Coloquei na mão, assim, um pouco dele, um pouco da Progressiva. Eu fiz um videozinho lá pro Instagram, gente, mostrando pra vocês, tá? E passei no cabelo e deixei agir o que pede ele aqui, 10 minutinhos, tá? Ó, e essa ação em 3 segundos é como condicionador, tá? Aí eu deixei agindo 10 minutinhos no cabelo, retirei, não precisa passar mais nada, porque ele tem uma ação condicionante. E deu, gente. Aí bati um secador depois nele, mas ele já tava quase seco a hora que eu bati o secador. E deu, gente. E aí o que que isso faz, né? É como se fosse uma cauterização. Ele faz, gente, como se fosse uma cauterização, não é pra alisar o cabelo, tá? Como se fosse uma cauterização assim mesmo, então hidrata mais o cabelo, né? Mas ele dá um efeito mais desmaiado no cabelo e tudo mais, tá? Muito bom, gente. Nossa, eu gosto muito de fazer. Eu já compartilhava com vocês aqui, né? Aí quando eu quero tipo assim, uma hidratação um pouco mais potente, vamos dizer assim, aí eu uso o creme pós-progressiva e coloco a progressiva e aí eu deixo ali uns 30 minutinhos agir. Mas dessa vez foi só com o cronograma mesmo e já deu um resultado bem bom. Tá bem levezinho meu cabelo, gente. Mas o resultado do cabelo, geralmente eu gosto no outro dia. Quando eu faço um tratamento, geralmente eu gosto do resultado no outro dia. Vocês são assim também, gente? Vou deixar os links tudo aqui embaixo, tá, gente? Ó, do cronograma que ele voltou, né? Porque da TBT saiu tudo. Agora voltaram. Então, tem o cronograma capilar, tá aqui embaixo. O link já tá com o meu desconto. A progressiva, tem essa aqui de meio quilo, mas tem a de 300 gramas. Ótimo pra você
conhecer o produto, né, ter o primeiro contato com o produto. E assim, gente, fazer a sua progressiva em casa, né, o valorzinho sai tão mais barato, né, gente. O shampoo também tá aqui embaixo. E aí também tá aqui embaixo o meu maravilhoso, né, gente, óleo de mirra, que é o óleo que eu uso no meu cabelo, no cabelo das meninas, do Levi e tudo mais. Tá aqui embaixo também já com o desconto, com mega desconto, gente, um ótimo desconto. Aí foi isso que eu fiz hoje no cabelo. Hoje é sábado, né, gente, dia de cuidar do cabelo, tá ali nas minhas batalhas, porque se a gente não separa pra se cuidar um pouquinho, a gente não se cuida, né? E aí as unhas já estavam pintadinhas, eu nem mudei, deixei assim mesmo. Ai, o cheirinho tá me dando fome. Aí já já eu mostro pra vocês como é que tá ficando lá o hambúrguer das meninas. Gente, olha que mesinha mais bonitinha, toda no tema de lancheria. Você nossa, sabe olha que é. A apresentação olha a apresentação da Yasmin. Yes, esse pãozinho a gente comprou também nas compras, gente. Eu vou sempre comprar agora pãozinho de hambúrguer, porque a gente aqui em casa gosta bastante de lanche, de hambúrguer assim. É. Ó, Yasmin apresentou com as batatinhas de carinha. Fizeram a maionesezinha caseira e tem mais aqui, ó. Olha que delícia. Esse aqui que eu já indiquei pra vocês, que é muito gostosa. Olha a apresentação da mesinha. Te mete com essas... com essas gurias. Esse eu já sei, é o hambúrguer das gurias. É sempre o meu nome. O hambúrguer das gurias. Quando estiver com o meu cabelo lavado, pode filmar o canto. Então tá bom. Delícia, delícia, delícia. Bora lá. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês e nós também. Tchau, Didão! Tchau!